Meu Deus! No dia 2 de fevereiro de 1959, 9 esquiadores morreram em uma montanha ao norte da Rússia que se chama... Tem um nome gringo bizarro dela, mas ela foi traduzida com o nome de A Montanha dos Mortos. As equipes de buscas foram encontrar os corpos muito tempo depois e não tem nenhum resquício lógico sobre a cronologia de por que, que esses esquiadores morreram. Quando eles foram recompondo os passos, eles perceberam que por algum motivo os 9 esquiadores decidiram fugir das suas barracas. Todas as barracas estavam lacradas e eles tiveram que rasgar as barracas. Eles saíram com as barracas rasgadas correndo, então percebe-se que alguns foram mais longe do que os outros, mas todos eles morreram. 2 com fraturas no crânio, 2 com as costelas trituradas e por aí vai. Isso aconteceu de verdade, tá, galera? No nosso mundo, há muito tempo atrás, e naquela época ainda não tinha muito resquício sobre isso. O incidente foi chamado de o incidente do passo Dyatlov. Dyatlov, que inclusive era o líder dessa expedição, desses 9 esquiadores, que também foi uma vítima. A montanha ficou fechada por 3 anos até liberar novamente esquiadores a irem até lá, porque nada justificava a causa da morte. No último documento oficial que saiu sobre isso, é que forças sobrenaturais mataram todos os esquiadores. Sejam muito bem-vindos, senhores, ao jogo Colate, que é um jogo que retrata exatamente essa história. Nós vamos investigar o que aconteceu nessa montanha amaldiçoada. O jogo tá à venda na nuvem, o link tá aí no topo da descrição, clica aí e confere, tá com um preço bem bacana, e é um survival horror que o pessoal falou que realmente te deixa em pânico. Então vamos começar aqui, eu vou dar jogo novo. Eu tinha só começado pra ver se as configurações gráficas estavam corretas, e agora estamos indo aí. O lugar onde recolheste a nota será assinalado ao mapa, blá blá blá, enfim. Como eu falei, o jogo está vindo na nuvem, a nuvem que me mandou essa chave, que me apresentou esse jogo. Eu fiquei curioso, eu fui atrás, e aí eu vi o vídeo do Alan Zocca, ele também jogou e tal, e ele comentou um pouco sobre isso. Eu fui procurar, e aí ó, aqui vai ter um pouquinho da história, se liga. A group of 9 students of the Ural Polytechnic Institute embarked upon a difficult winter expedition to reach the Autotan Mountain. Their journey seemed to progress according to plan. However, on the 7th day of their trip, the weather conditions worsened. They lost their orientation and were forced to set up a camp on the slope of the mountain called Kolat Siakal. It was their last stop. 3 weeks later in Yekaterinburg, when their families received no word of their success, the first rescue expeditions were sent. On February 25th, 1959, an abandoned encampment was found. The tent was torn down and covered with snow, with all the group's belongings left inside. Further examination revealed it was cut from inside out. The surrounding footprints indicated the crew had fled the tent. They were barefooted. This suggests a frantic escape, characteristic of people scared out of their wits. 2 sets of prints led to a forested area down the slope. The rescue team found an improvised fireplace and 2 bodies. They were lying in but their underwear, with cuts and scratches to their limbs, suggesting they had tried to climb the tree in panic. What could terrify them so much? The next 3 bodies were found scattered a few hundred meters from the first discovery. One of them had suffered a fractured skull, this despite no evidence of a struggle. It took the spring thaw, 2 months later, to enable the rescue team to find the rest of the victims. The last 4 skiers were found buried in a thick layer of ice and snow. Their autopsies led to even more bizarre findings. All of the bodies had severe internal injuries caused by an undetermined force, similar to that of a serious car accident. No external damage nor bruises were visible, besides a tongue ripped from one victim's mouth and a strange orange skin color. Much speculation arose from these puzzling events. Such theories included attack from the local tribesmen, from an avalanche or animals. Each theory, however, only served to create more questions.
The truth behind this tragic course of events remains unexplained to this day. What really happened? Maybe the answer still waits to be discovered deep under the snow. Ok, então, senhores, cá estamos nós. Primeiro ato aterrorizante, né? A história foi um pouquinho diferente da que eu falei. Eu peguei a minha versão no Wikipedia e cá estamos nós agora jogando o jogo aí na versão original. Começou com uma musiquinha meio tristonha, né? Uma cidade aí bem gelada e bem assustadora. A gente tá no pátio de uma escola e, na real, eu não sei muito aonde eu tenho que ir. Eu estou caminhando. Eu nunca joguei, tá? Eu realmente, como eu falei, eu peguei o jogo só pra ver a questão gráfica. Visualmente o jogo é incrível, né? Como vocês podem ver. Pressionando o botão direito eu consigo dar zoom, mas nada no mouse faz nada. Tá, temos o shift pra correr. Ok. Acho que talvez seja digno correr, né? Pra acelerar um pouco o processo aqui. A musiquinha é bem, né? Simbora então, meus senhores. Cara, a paisagem toda branca é um pouquinho desoladora, sabe? A sensação de um pouco de agonia que passa é realmente bem estranha. Eu vou seguindo pelo trilho do trem, me parece ser um caminho mais evidente, pra ser honesto, assim. Fora isso, não... Caralho, olha a impressão de frio, né? Com relação ao efeito sonoro, o tom pesado de branco, né? O contraste da imagem e tal, isso tudo é bem, cara, bem da hora. Bom, já chegamos numa trilha aqui, tá claro que é uma trilha, né? E a gente vai começar agora a investigar mais ou menos onde que eles estão. Eu tô com... Tá, vamos pela esquerda. Me parece, querendo ou não, eu sigo paralelo à linha do trem, né? Que era a lógica que eu estava tentando seguir no começo da minha caminhada e da minha exploração. Eu estou ouvindo algum barulho. É engraçado, porque como a ideia é realmente passar essa experiência de estamos numa floresta e tal, o vento, né? O balançar das árvores e tal, cria um ambiente extremamente assustador. Eu já estou com um pouco de medo. E a real é que ainda nem começou. A trilha aparentemente continua. Na verdade, ela não. Ela meio que acaba por aqui. Mas a gente consegue meio que achar uma continuação pra ela. Ou não, né? Ou, na verdade, o que eu estou vendo aqui é realmente eu chegando em lugar nenhum. Tem alguma coisa? Vamos ver. Deixa eu ver as opções aqui. Os controlos, o teclado e o rato. Eu quero ver a tribulação das teclas. Abre da SD, controle esquerdo pra agachar, shift pra correr. Mapa M, bússola C, lanterna F. Ah, eu tenho um jornalzinho também. Jornal, não. C, não. F, não. M, não. Ok. Vamos continuar então andando agora pelo meio da floresta. Agora ficou um pouquinho pior, porque eu não tô enxergando nada por causa das árvores. O personagem cansa bem rápido, provavelmente por causa do ar rarefeito e por causa do frio. Mas agora, aqui absolutamente tá parecendo um caminho. Eu estou com um pouco de medo. Ah, pegadas. Pegadas descalça, né? Conforme falou do pessoal que fugiu da expedição. É interessante o fato de eu já ter acertado de primeira. Tá tudo ficando um pouco mais escuro. Eu estou com medo. Bom, beleza. Por enquanto a gente somente está seguindo aqui por dentro de uma caverna agora. Eu queria saber um pouco de quem sou eu, do que estou fazendo aqui, do porquê que estou me enfiando nessa bagaça. Ai, caralho! Que susto! Ok, morri? Não. Tá. Uma luz brilhante e insuportável. Uma dor que despedaçava o meu corpo. Sentia arrancar a minha alma. Passado algum tempo, passei a ser ninguém. Nada. A luz desapareceu e eu mergulhei numas trevas avassaladoras. Acolhi o fim com agrado. Ué, como se eu tivesse... É uma barraca. É uma barraca, eu cheguei numa barraca. Ok, chegamos numa barraca. Premir E. Eu estou entrando na barraca, ali eu entro...
Estou atrás de ti. Eu estou atrás de ti. Ok. Nós então encontramos uma bússola, um mapa e o jornal, que são aqueles três comandos que a gente viu, que é o C de Compass, M de Map e J de Journal. E aí a gente já tem agora os atalhos aí pra abrir as coisas. Caralho, já começou um pouco tenso, já rolou o primeiro sustinho, mas por enquanto tá bacana, tá uma experiência legal, bem diferente do que estamos acostumados aí, mesmo em jogos de terror, mesmo em jogos de survival, né? Na verdade não é um survival, ele é um jogo de terror, né? Um survival horror, não é aquele sobrevivência que eu digo, não é aquele... Caralho, já passamos o primeiro ato, né? Aqui, ó. Alguma vez tentaste agarrar-te ao teu lado mais humano, quando outros convenceram de que não era mais do que uma cobaia? Um objeto para ser manipulado a belo prazer. Quando nos dizem que somos monstros, que merecemos ser punidos, mesmo que não nos lembrássemos dos nossos pecados, quando levam aqueles que amamos e nos deixam a apodrecer nas trevas, o problema é que nessa escuridão nunca estamos a sós. Tem passos, mano. Caralho, olha os passos descalços de novo. Ok, então, daqui de fora, né, de fora da barraca agora que eu tenho a lanterna, eu tenho a bússola, né, então eu posso ter uma noção aí de espaço melhor, e eu tenho um mapa, eu tenho por via das dúvidas também pegadas me fazendo seguir por aquele caminho, e eu tenho uma antena lá ao fundo, pessoal, mas é o seguinte, senhores! É por aqui que vamos terminando este primeiro vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu joinha, o seu favorito. É isso que talvez transforme Colat na terceira série simultânea do canal, juntamente com Hatred, com Ark. E aí talvez entre então o Korat, né? O Kotrat, já até esqueci o nome do jogo. Link para você comprar o jogo na nuvem está no topo da descrição. Nuvem, muito obrigado por mais esse jogo. Eu estou gostando. Eu vou gravar agora o segundo episódio, então vai ter segundo episódio, tá? O mais rápido possível. Mas a série ainda não é certeza, depende do retorno de vocês. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado por ter deixado o vídeo até aqui, abraço do Patifinho, até a próxima e valeu!